Consolidou no mercado cinematográfico, investindo em novas produções, em produções independentes. É uma verdadeira guerreira e tem o um maior bom gosto. Eu tenho o prazer de receber aqui no estúdio do Revista a produtora Vânia Catani. Vânia, obrigada por você ter vindo. Obrigada por ter me chamado. Eu queria começar falando um pouco da sua história, assim: como é que você se apaixonou pelo cinema e até você fundar a sua produtora em 2001? Na verdade,. Entendeu? O cinema faz parte da minha, da minha vida, da, da minha geração. Né? Entendeu? Na, quando eu era criança, eu morava no interior, eu tinha era o cinema, e eu ia para o cinema. Então, assim, só que eu nunca imaginei que isso ia virar um trabalho, realmente. Uhum. Assim, não estava no espectro da minha, dos meus sonhos, porque Sim. eu nasci no interior de Minas, no norte de Minas, numa cidade pequena, de uma família pobre. Então, assim. Cinema para mim era fantasia. E, entendeu? Eu nunca imaginei que isso pudesse converter numa profissão. Uhum. Depois deu, aconteceu. <risos> <risos> é, depois eu comecei a trabalhar um tempo a, como, como produtora de, de, de banda, de uhum. rock, nos anos 80, uhum. no DCE da universidade, lá em uhum. BH. Ainda em BH. Uhum. É. E daquilo ali eu fui trabalhar com televisão, me envolvi com um grupo de de amigos que trabalhavam com vídeo arte tem, tinha naquela ocasião em Belo Horizonte um movimento forte de vídeo arte uhum. é, que, que tinha a pessoa mais de destaque desse movimento é o Éder Santos que inclusive agora fez um filme também que chama Deserto Azul uhum. e que é um o chico de estar tá no filme o Ângelo Antônio uhum. uma loucura uma ficção científica bem a do estilo do Éder <laughs> eu sou produtora associada ele é meu amigo há uhum. 30 anos e aí, comecei a trabalhar com vídeo arte, comecei a trabalhar com esse grupo. Sim. Um dia meu telefone tocou, uhum. era o Pedro Bial. Pedro uhum. Bial apresentava o Fantástico. Uhum. Eu achei que era trote, eu falei: Ah, tá, Pedro Bial, tá bom, Pedro Bial, uhum. o que você quer? Aí ele uhum. falou: Não, eu vou fazer um filme aí em Minas sobre Guimarães Rosa e tal, Tô procur... me indicaram o seu nome para ser a produtora local. E eu falei, tá bom, manda o um projeto e tal. E aí era verdade, ele realmente tinha mandado, tinha sido uma indicação é, que eu tinha tido da, da Carla Esmeralda, que uhum. me conhecia dos meus projetos de vídeo. Uhum. E, e aí comecei a trabalhar com o Pedro, uhum. nesse projeto uhum. que chama, é, chama, era um documentário pro GNT, que chamava Os Nomes do Rosa, uhum. maravilhoso, bonito, que aliás é. eu vim e um, um longa-metragem baseado em cinco histórias do Guimarães Rosa do livro Primeiras Histórias que a gente batizou de Outras Histórias o filme uhum. eu adoro o filme e aí fui fazer com ele a gente se envolveu fortemente eu me envolvi muito forte no filme e aí quando eu vi eu tava morando aqui no Rio eu vim junto com o filme eles me trouxeram junto com, com tudo que e foi e aí você engrenou. e aí eu vim aqui finalizar o filme com Pedro e nisso também já comecei a me envolver com outro projeto, que foi o narrador de Javé, e aí criei L. a Bananeira. Capé, né? É, que uhum. foi o narrador de Javé, que é o primeiro filme da Bananeira. Ah, tá. E aí fiz o, o, o Javé com a Lili, e aí foi, entendeu? Uhum. Aí também coincidiu de começar essas políticas. Pois que... é, isso eu queria saber também, se esse movimento aí de renovação da produção cinematográfica no Brasil também é, ajudou a, a levantar claro. essa figura do produtor, do produtor não, proponente, eu acho que não é do nem produtor. Não, só. Eu acho que, assim, antigamente era impensável uma pessoa que não fosse nascida aqui e tivesse até uma certa relação com, com o setor, que tivesse uhum. relações familiares com, com com o cinema ou tivesse aqui próxima dessa máquina, dessa né? máquina ou dessa, dessa incipiente indústria que a gente uhum. tantas gerações tentaram criar e a gente continua tentando e espero que a gente consiga uhum. é, era, invi era inviável, era impensável, você tá entendendo assim? Foi, foi uma coincidência de quando eu tava... Vindo para tipo, cá tinha essas é, políticas sabe, assim, também que É, a hora que eu cheguei, meio que começou a rolar e eu fui. Uhum. E foi dando certo. Eu nunca decidi vir morar no Rio, eu não tava Sei. pensando em morar aqui. Eu não migrei para cá em busca de nada, Sei. sabe? Eu, não, eu tava bem lá, tava Sei. casada, meu filho era pequeno. Uhum. Por mim tava lá também. Sei. É, mas Rolou. aconteceu dessa é, forma e, e você foi e... se apaixonando pela. Não, eu sempre fui apaixonada, eu só fui não acreditando que estava sendo possível viver Entendi. disso e trabalhar com isso, entendeu? Entendi. Você tem uma ideia? Eu trabalhei uma época, quando meu filho nasceu, eu trabalhei de auxiliar de dentista lá em Belo Horizonte, uhum. sabe? Eu tava vivendo, era uhum. os anos 80, não tinha possibilidade de sonhar, não tinha possibilidade de, de almejar nada, uhum. sabe? Assim, pelo menos uma pessoa vinha de onde eu vinha. Tinha muita inquietação intelectual, Sim. muita paixão pelas coisas, mas não adiantava essa paixão nem nada. A realidade era muito brutal uhum. naquela ocasião. Uhum. E, e aí foi coincidência que assim, que, que, as coisas... que quando as co a uma primeira porta se abriu, eu até hoje eu coloco agradecimentos nos meus filmes para o Pedro Bial e para a é? Carla Esmeralda. É. É, é. Legal. <laughs> Porque, na verdade, eles são meio meus padrinhos. Uh -huh. assim. Se não fosse a Carla ter falado de mim para o Pedro e não fosse o Pedro Ele ter me chamado é e me trazido para cá, Sim. talvez eu não estivesse fazendo as, esses filmes todos que Sim. eu estou fazendo. E ainda hoje, qual que você acha que é a grande dificuldade de se produzir cinema no Brasil? Não, eu acho que hoje é bem mais fácil. É bem mais fácil. É, né? Eu acho que hoje é bem mais fácil e eu acho que tem coisas legais eu acho que não precisa por exemplo de uma pessoa sair de Pernambuco ou sair da Paraíba ou sair de Minas Gerais para poder vir morar no Rio para poder se estabelecer como um produtor ou como um diretor ou como nada sabe assim, acho que é possível a pessoa é, ficar lá no, no lugar que ela está e, e acho, que o país, acho que deu descentralizada assim na produção deu descentralizada assim nos recursos eu gosto das políticas que tem eu detesto a burocracia evidentemente como Ai, todo que mundo um saco. Sim. mas eu aprecio, elogio e reforço, apoio todas essas políticas que, por Fomento, exemplo, que é assim, a no uhum. sentido de fomentar o cinema. Uhum. Eu acho que a gente está num momento bom. Sim, eu viajo muito, eu tenho relações com muita gente de fora, eu coproduzo com outros países, uhum. eu vejo as dificuldades de outros colegas e eu acho o seguinte, a gente está numa onda boa, sim, Acho que a gente está num acho, lugar tá. privilegiado. Acho que a gente está num momento muito bom, Sei. sabe, assim que e que é possível, sim, trabalhar com diversos, diversos tipos de cinema. Se você quiser fazer seu cinema comercial, tem políticas para isso. Se você quiser fazer seu cinema autoral, tem. Com mais ou menos... Difícil é. Lógico que é Sempre difícil. Para todo mundo. Mas eu não sei se é mais fácil a profissão de outras pessoas. Sim, você está entendendo? Sim. Agora, dizer que não tem é, caminhos, sabe, não é mais um, um, uma aridez completa. Mas você ainda identifica algum tipo de censura, assim, né? né? Tanto nessas políticas públicas, quanto nos patrocínios de empresas privadas, assim, ainda tem algum tipo? de cerceamento na hora que você vai escolher o que você quer dizer assim ou não você sente uma liberdade eu acho que, porque eu você acho que... é uma pessoa também que aposta em, em diretores estreantes em projetos alternativos em projetos autorais que eu acho muito legal tenho maior admiração por você por conta disso também porque eu acho que que o Brasil precisa dessa diversidade é importante que a gente tenha isso você sente alguma dificuldade na hora de apresentar projetos que não são Tão menstrinha assim que não se Não, é evidente tão... que assim, tá, tem comédia, coisa. Por exemplo, igual o filme Loura do Matheus, A Festa da Menina Morta. Que Você assistiu a Festa? Pois é, um filme deslumbrante, mas evidentemente, se a gente contasse que aquele filme deslumbrante, o pai tinha uma relação de amor com o filho. Uhum. Eles não iam gostar muito. Ah, vocês não contaram? <laughs> não. A gente, é, a gente, a gente ganhou o um edital do BNDES que a gente mandou o roteiro. Você está entendendo? Uhum. Eles leram. O Matheus fez um pitch em que a banca inteira chorou. É. é. Ele é muito carismático. Ele é um né? absurdo é. de carismático, de é. genial, e ele é. sentou na frente, assim, no final, até a mulher que serviu o café para a banca. Tava chorando também. Foi tipo um show. Eu até gostaria de saber se o BNDS gravava esses pitches pra poder ah, ver. Esse pitch que é. foi assim, histórico, foi maravilhoso. Ele que mô, todo mundo ficou assim, no final tinha como não dar ele o dinheiro. Que bárbaro. E aí foi com esse dinheiro que a gente alavancou a produção, uhum. mas evidentemente não é. Assim, tem, sim, mas eu não acho que seja censura. Eu acho que, assim, eu questiono certas coisas, eu questiono dessas formas que geralmente os diretores de marketing das empresas, é, dessas empresas, as estatais Grande. não, porque as estatais bem ou São mal têm suas políticas, neutras. você tá entendendo? Mas as, as, as empresas privadas elas podem Acha privilegiar que e decidir o que, é que pode ou o que, é que não pode. Você tá entendendo? É, é delicado. Isso é um assunto é, complicado e Agora, eu, da minha parte, nunca ninguém me falou pra tirar nada, ou pra colocar sim. nada. E eu também, sabe, assim, nu, uhum. nu, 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 nunca foi essa questão. Uhum. Eu, eu acho que a gente tem liberdade, sim, pra trabalhar, sabe? Eu tenho amigos na China, por exemplo, e lá sim a chapa é quente, é. sabe? Eles são ricos, têm muito dinheiro e podem fazer muitas coisas, mas, mas não podem, podem dizer falar. nada. Acho que a gente tem que, sabe, acho que. Olhar o lado bom das é, coisas que a gente tem. E a gente tem, tem e valorizar. que mais as outras coisas também pra gente poder relativizar, uhum. sabe? Ninguém adora ficar batendo ah, malho mas, aqui é, e Tá, tá maneiro, a gente tem filme pra caramba sendo feito. Tudo bem, tem problema? Tem. Tem poucas distribuidoras, tem poucas salas de cinema, tem milhões de questões pra gente uhum. enfrentar. Mas... Já foi muito mais difícil e, e assim... E é o e, mercado que está crescendo né? Tem coisas acontecendo, é, tem pessoas verdade. acontecendo. Quantos novos... Eu, eu não tenho esses números, por exemplo, mas eu gostaria de saber quantos novos primeiros diretores surgiram nos últimos dez anos no uhum. Brasil? Pessoas que nunca tinham feito um filme e que fizeram o primeiro. É verdade. É relevante é, esse, é, com esse número. É, assim, as pessoas estão conseguindo entrar. Eu não acho que é só uma coisa de panela, eu não acho que são só, só as mesmas pessoas que são privilegiadas pelos, pelos concursos, pelos editais, pelos fundos. Uhum. Não, eu acho que tem, sim, uma diversidade tem They... É, é, sempre quem nunca entrou, quem vai ficar de fora, vai ficar chateado, óbvio. Uhum. Mas, por exemplo, o filme do Guilherme, que a uhum. gente vai fazer agora, Guilherme Weber. Uhum. É, um, é um ator, diretor de teatro, que já dirigiu não sei quantas peças, que nunca dirigiu um filme, nunca dirigiu sequer um curta. Uhum. Fizemos um projeto, o projeto ganhamos o edital da Petrobras, que segundo a pontuação da, do, do, do júri, o projeto foi o segundo projeto melhor pontuado ah, de ai, todos os lindo. 250 projetos que, que tinha. Legal. Sabe, assim, o um projeto super bem defendido, super bem escrito, vamos filmar o projeto agora, uhum. sabe, assim. É uma possibilidade de, de um artista, por exemplo, experimentar um outro aspecto claro. da carreira dele, como fez o Matheus, como fez o próprio Celton. Que, que, sim, que realmente é, virou um diretor. Uh -huh. Matheus dirigiu esse, até agora não quis dirigir outro. Pode, pode dirigir quantos ele quiser, porque talento tá para isso ele tem. Ele tem. Mas. Tem, tem sim possibilidades de, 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 de fazer as coisas. E agora, tem problema? Tem. É frustrante? É. Tem um monte de lugar que tem, mas eu acho que tem gente trabalhando para tentar resolver e minimizar isso, sabe? Uh -huh. assim, não é só atirar pedra e nem achar que está ruim. É duro. Eu te falo, enquanto eu tô não, te falando, que, por certeza. exemplo, assim, eu tô com duas produções em curso. Uh -huh. O do Gui, que vai do filmar Guilherme. na Paraíba, uh -huh. é, que é um, um, um filme... Super autoral, poético, super poético, né? entendeu? E teve, sim, seus apoios, teve, sim, seus recursos. É um filme de orçamento baixo para os padrões brasileiros, que eu nem acho baixo, assim, porque eu acho que isso, sim, é um problema que a gente tem aqui. A gente filma muito caro. Você e esse, acha, eu é? acho, acho caríssimo. Eu acho, eu, relativo aos colegas do, do resto da América Latina, por exemplo, assim, é uma loucura quanto custa os nossos filmes, sabe? Assim, a e gente... O que, que se deve isso, você acha? E por quem que a gente faz eu orçamentos acho, tão caros. Eu acho que é uma deformação do mercado que foi de resultado. Resulta que talvez resulte do tempo que não tinha filme. E aí não tem tanta é... prática, não sabe fazer, como menos dinheiro aí? Não, livro, não é? É isso? porque as pessoas faziam um filme por ano, uh -huh. por exemplo. Então elas cobravam um cachê, por exemplo, achando que elas nunca mais iam trabalhar Entendi. naquele ano. Entendi. Sabe? Agora tem vários filmes. É então, verdade, mesmo, a gente faz precisa. Acomodar. Tem, tem, tem uma nova situação, configuração é. sendo uh -huh. criada que vai precisar que a gente regule essas relações nossas, inclusive de trabalho os técnicos com os produtores é até porque essa abertura para o mercado de séries também precisa de profissionais que geralmente são profissionais que vêm do cinema você está movimentando o mercado cinematográfico também né quando você na televisão você produz é, conteúdo de dramaturgia enfim que você está abrindo um pouco essa sua... é eu acho que assim, cara se eu tivesse começando agora eu ia só dar beijinho no ombro <laughs> no meu e no do, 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 de quem está trabalhando para essas coisas assim porque tá sabe assim, tá muito legal é, assim foi muito mais duro sabe Sabe? E, e é, tem, sim, espaço. Se você quiser, tiver muita vontade, muita tesão, tiver com muita gana, você faz. Produzir filmes é problemático. É. Ainda que você tenha todo o dinheiro, ainda que você tenha um diretor de todo talento, ainda que você tenha um excelente cast, você vai deparar com isso. Então, não é para fracos. Se você é, quer uma não, vida não, se você mena, suave, pensando... sem sobressaltos, melhor você fazer outra coisa, é, entendeu? É, é uma vida de sobressaltos, sim. É... Então, assim, eu tô aqui, por exemplo, tô cheia de problemas, que eu vou encanar, enfrentar daqui a pouco. Uhum. E tô lidando com todos eles, sabe? Uhum. Assim, mas eu. Não, eu, eu acho que tô essa feliz, sua postura eu gosto é faz parte, eu... parte da, da alma do produtor também. Porque se você eu, ficar eu... lamentando, se você ficar pesando cada dificuldade que aparece, você não sai do lugar. Então, eu acho que o produtor também é, sobretudo, alguém que se coloca com força na vida, alguém que olha para o problema e fala, vamos resolver. É, você tem que, é que, ser, boa, que... Você tem que ser otimista. É, porque... Claro, porque senão você não sai do se não lugar, 64 horas. Você, dá não dá dá você senta, no pato, chora, porque Realmente é muito chato, às vezes, assim, tem coisas horríveis que tem que fazer, tem coisa, uhum. tem dia que você fala, meu Deus do céu, sabe, eu não. vi uma foto agora, por exemplo, eu tava aqui esperando, olhando no, no celular, no Facebook, vi a foto de um cara que é amigo meu, não é nem amigo meu pessoal, nunca que fui na casa dele, nem um que foi galinha, mas é uma pessoa que eu conheço, que trabalha na e assim, uma foto dela de férias, ah. eu fiquei com ela, Ai, deve ser tão bom ser funcionário, é, sabe, no, sem ter férias, sabe, férias, né, ali, tal. mas eu tenho certeza, por exemplo, que quando ele olha uma foto minha, no meu Facebook, no que é no festival lá no Panamá, é. com um monte de amigos, com um monte de gente numa mesa tomando vinho, todo mundo deve achar que a minha vida é só glamour e maravilha, que eu vivo aí pelo mundo viajando e uh -huh. passando filmes uh -huh. e, e convivendo com artistas interessantíssimos, uh -huh. pessoas. É verdade. Uh -huh. mas... mas não é só isso. É, não é só né? isso, é, é duro também, é, é bem duro. É. E eu queria saber de você também a sua impressão sobre o público, assim. Você produziu o primeiro filme do Celton Mello, que é o Feliz Natal, e depois o Palhaço. O palhaço teve um grande sucesso de crítica e de público. É, é um cinema autoral, não é um cinema, não é uma comédia facinha, é uma comédia, sei lá, zorra total, não é uma coisa tão acessível, é mais sofisticado. O que é o um Celton que fez quer... igualzinho ele queria? Não, é linda é, é de número. O que eu quero é. dizer é o seguinte: tem um mercado de filmes muito populares de uma comédia. Que é uma comédia que o Brasil está acostumado a ver, que leva 5 milhões de pessoas ao cinema e que tende a ser um filão, entre aspas, que as pessoas acham que é mais fácil ou que é mais vendável. Yeah. Que tô... É? Sim, mas o que eu estou chamando a atenção é assim: você tem um filme que eu chamo de autoral, para mim um elogio. É alguém não, que eu que acho que não que abre elogios. Eu, eu acho que o Celto não é um, um autor ou não é um diretor que seja despretado despreocupado com a comunicação dele Não, com o absolutamente. Não, absolutamente! Outros são, sem sim, crítica sim. um a outro. Sim, você está dizendo, eu trabalho com o Celto, vamos agora partir para o terceiro projeto juntos, eu adoro o Celto, eu acho... É, aliás, eu sempre falo que assim, os meus filmes favoritos de fazer são primeiros e segundos filmes. <laughs> é, Filmes do Celton e ah, co Adoro fazer Muito filme bom. com o Celton. Celto. Mas o Celton, por exemplo, sim, ele, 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 ele é um artista popular, ele é conhecido, ele tem um público que gosta sim. dele e ele tem vontade que esse público ve, goste das coisas que ele faz. Sim, faça, mas ele é sofisticado. Claro, mas não, uma coisa não inviabiliza a outra. O Scorsese é super sofisticado, o de é super sofisticado, vende no mundo inteiro, uh -huh. sabe? Essa, essa, essa dicotomia cinema-comercial, de má qualidade, com, entendeu? Isso, isso é uma coisa que a gente está criando aqui, que é um, inclusive um monstro que a gente tem que matar na raiz. Eu acho que tem que parar de fazer isso, sabe? Assim, o público gosta também, sabe? Eu entendo que tem é, projetos comerciais que são feitos a toque de caixa, com outras expectativas, com outras pretensões. Eu entendo que eles são importantes. Eu entendo que, qual... eu sei que todo qualquer país do mundo tem seu nicho comercial, seu nicho de cinema comercial. Isso é um negócio. Uhum. Isso uhum. é um business. Isso é uma coisa uhum. que rola, entendeu? Uhum. E não tem que ficar todo mundo agora lamentando por isso. Eu não na, eu não entro nessa guerrinha contra o cinema comercial e nem a favor do outro não, do cinema. Absolutamente. Né? Pois é, se eu, é, não, absolutamente. Eu não, impressão, não, não porque geralmente... Falando... Não, mas é porque quase que todas as pessoas buscam isso da, da gente aqui. Uh -huh. Que a gente toma posição contra ou a favor de alguma Sim. coisa. Eu não vou fazer, por exemplo, um filme. É... Que não seja um filme sério. É, é, eu, eu acho que tem pessoas muito mais competentes que eu para fazer isso. Tenho colegas que fazem isso muito bem. Eu estou tentando fazer o que eu acho que eu posso fazer bem, uhum. sabe? Mas eu não, não. Eu acho que pode sim. Por exemplo, o Palhaço é, foi uma surpresa para muita gente. Para nós, não. Uhum. A gente sabia que ele podia comunicar com o público uhum. se ele conseguisse ser lançado uhum. é, adequadamente. É, porque ele não é um filme hermético, não é um filme difícil. Não. É um filme que chega nas ele pessoas. passou que que Na televisão é aberta. É um relativamente Cara, simples. Sim, eu recebi e-mail mensagem Diaba 4, de quatro 4, quanto é lugar do Brasil sabe o filme é. É, ele, ele fala ele toca o público é. de uma maneira então é. assim não, por isso que eu acho assim não necessariamente é, popular é, é aliás eu, eu queria fazer um cinema popular brasileiro assim mesmo uh -huh. sabe assim tem o cinema comercial e tem o cinema popular uh -huh. o cinema comercial eu não a mim não me interessa muito ele é, é, nem produzir não, não acho que eu seja a melhor pessoa para fazer isso, não sei fazer isso, não, não poderia fazer isso bem. Uhum. E eventualmente assisto, vou para poder, até para entender, porque eu não quero ficar também falando de uma coisa que eu desconheça. Sim. Agora, a experiência do palhaço foi uma delícia. Você não sabe uhum. o que é a alegria que é todo mundo ver seu filme, gostar do seu filme, é. assistir seu filme, comentar seu filme. É, é muito filme gostoso. É, muito, muito, é muito bom fazer filmes radicais filmes entendeu e eu acho importante também que, que tem esses filmes de experimentação esses filmes de, de testar linguagens uhum. e filmes mas eu, eu sim eu quero fazer mais palhaços na minha vida sim, sim. sabe assim mesmo e ainda mais que eu sei que o palhaço não foi feito é, sob medida para agradar no sentido é, pragmático de, é, de, negócio, de negócio mas ele foi feito afetivamente para agradar no sentido amoroso do céu com o público dele que Sim. ele tinha, queria que o público dele desfrutasse um biscoito fino Sim. sabe e é exatamente isso o projeto é, né é. e como é que é a sua relação com as coproduções? você gosta você tem muitos parceiros ao redor do mundo você agora está produzindo dois filmes não são dois não eu coproduzi com a Colômbia um filme que chama La Playa, La Playa que até estreou no Festival de Cannes 2012 uh -huh. que vai estrear agora, comercialmente, aqui no Brasil. É um filme, primeiro filme também, é um filme pequeno, de orçamento pequeno, mas é um, uma joia, uma graça. É. E o diretor chama Juan Andrés Arango. Eu, eu viajo muito, já há uns 12 anos, 13 anos, que eu comecei a viajar para esses mercados e tal. O, o narrador de Javé me imiscuiu nesse mundo do uhum. cinema independente, sobretudo na Europa. Uhum. E eu eu fiz muitas relações, e o próprio filme do Matheus teve apoio de fundos internacionais de cinema independente. Então, assim, eu, eu me relaciono com essas... Com esses, com esses fundos europeus, com essas pessoas, com esse, com esse cinema europeu e, uhum. e latino-americano que a gente encontrava muito na Europa antes era um lugar é, é, fundamental para financiar esse tipo de filme. Antes eu não podia fazer um filme aqui no Brasil sem contar com esses recursos. Hoje eu, hoje eu consigo, Sim. sabe? Já mas é eu, mas história, eu ainda né? continuo me relacionando e nisso você conhece as pessoas. Aí quando você vê você está coproduzindo, eu sou muito é, facinha no sentido de que assim é, se assim, me dá uma coisa é, que me agrada, eu já fico Sim. toda. Na é, mas eu é um, é um, acho que é um bom caminho, assim, você trabalhar pela sua paixão, pelas coisas que você acredita, você investir nos projetos que você acha que. Mas vale eu fiz a pena. esse com a Colômbia eu fiz outro com a Argentina, que tá ficando pronto, uhum. que chama El Ardor, que é um, um diretor que chama Pablo Fendrik que também conhecia aí pelo mundo afora. E ele, uma hora eu falei: e aí o que você está fazendo? Ele falou: estou fazendo esse filme e tal. E aí entrei no filme, acabou que o filme cresceu bastante, a nossa participação no, no, no brasileira no filme. O filme tem. É, o, o protagonista é o Gael Garcia Bernal ah, e, a, e a menina que faz com o Gael é a Alice Braga. Ah, que barato. O Chico Dias fez também, magnificamente Grande ator, bem, né? um monstro completo. Gael chama Chico de mestre agora. Ah, que legal. E. E tá muito legal, é um western, assim, eu adoro. Eu sempre quis fazer um western, sempre imaginei que eu ia fazer lá em Montes Claros, onde eu nasci, mas. Você é de Montes Claros? Um eu tenho uma amiga de que lá. Que fizesse lá em Misiones, no interior da Argentina. Então ainda estou tá devendo o meu lado <laughs> fazer lá em Montes Claros. <risos> <risos> e estou fazendo também, eu estou associada de um projeto do Lisandra Alonso, que é um autor importante da Argentina, de um cinema radical bastante radical, bastante pessoal. Já fez quatro filmes, sempre estreia em Cannes, é sempre o queridinho do do mundo do, mundo aí do cinema mais autoral, e ele fez um filme agora que chama Sem Título. E o nome do filme? É, o nome do filme é sem título, que é com Vigo Morsen. Ah, que legal. E, e aí eu tô associada e até fiz uma, uma negociação com o Canal Brasil, ah, é? de coprodução produção nesse filme. Ah, é. bacana. E tô fazendo da Lucrécia Martel. Jura? Então, que barato! Você já conhecia ela? Hum, eu conheci ela em Cuba, ah. em 2008. E aí, na época. eu Louca é, por ela, também. como todo mundo é. que gosta de cinema. Aí eu falei com ela, escuta, você não quer fazer um filme lá, no, um projeto comigo no Brasil da gente adaptar a Clarice Lispector? Olha que barato! E aí ela falou que estava ocupada, que tal, mas que entendia por que eu estava propondo isso para ela, que ela conhecia alguma coisa da Clarice, que ela entendia, e, mas que ela não podia, ela estava envolvida com um projeto lá uhum. que acabou, inclusive resultou que nem nem aconteceu. Quando foi no começo do ano passado, eu recebi um e-mail de, dela falando assim, escuta, você é aquela pessoa? que falou comigo em Cuba de fazer que um projeto parada. da Clarice, aí eu falei sou, ela falou então eu queria fazer um Skype contigo, aí marcamos um Skype e ela me convidou para fazer esse projeto que a gente vai fazer é uma adaptação de uma novela argentina de um escritor que não é muito famoso aqui mas é muito famoso lá muito valorizado e muito conhecido lá no, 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 na literatura dos argentinos mesmo que uhum. não não, é, não virou não atravessou as fronteiras que chama Antônio de Benedetto Chama Zama, e estamos preparando. A Ai, ideia é filmar no, no segundo semestre. Que legal. Tipo, perto glória. do Zé. Eu e a minha loucura de querer fazer. Aí tem duas isso, aí tem o do Zé Luiz de Villa Marim, tem o do Guilherme Weber e tem, tem da. Tem o da Anitta, Anitta. Que é a minha pupilinha. Uhum. Anitta Rocha da Silveira, que tem. Na verdade, ela nem tem tão um pupila mais, porque ela já tem 28 anos, vai fazer. Eu a conheci quando eu fui júri de um, de um festival. Esse festival Fêmina, sabe? Que uhum. tem de filme dirigido por mulher. Uhum. E eu conhecia o curta dela de graduação, que ela mandou, que chama O Vampiro do Meio-Dia. Aí, na época, eu gostei tanto do curta que eu falei com o pessoal da organização do, do festival para me apresentar a Anita E falei com ela: quando você tiver seu longa, se me procura, comigo. que eu quero fazer contigo. E aí ficamos desde então próximos. Ela fez mais dois curtas muito legais, um, inclusive, estreou em Cannes. Na quinzena dos realizadores e ah, agora estamos legal. fazendo. E ela tá ah, aí. Então os dois bom. no trabalho de parto. ela que e o Guilherme, que entendeu? Bom, Cada que um bom. sofrendo à sua maneira. Ah, mas é uma delícia. E a eu a parteira, né? <laughs> Muito obrigada por ser essa parteira do cinema nacional, <laughs> querida. Muito Obrigado boa sorte, sucesso para você. <laughs> bom, se você quiser ver a entrevista na íntegra, entra no site revistadocinemabrasileiro.com.br. Semana que vem tem mais.